senses open wide as they run. Thank you.
aí, esses são os guris da Mindgarden que estão lançando hoje aqui em Porto Alegre o álbum Celofane, esse aqui, ó, lá na Travessa Cataventos da Casa de Cultura Mário Quintana. Beleza, galera? Tudo certo? E aí, tudo certo? Tudo bom, Marcelo? Tudo certo, cara. Saindo então pelo selo da Honey Bomb Records, né? Muita gente lançando por esse selo lá, tem uma galera boa. A gente sempre recebe o pessoal aqui da Honey Bomb, né? E também pelo Financiarte lá de Caxias do Sul, né? É, o Financiarte tem ajudado bastante, assim, essa efervescência da cena, né? Então tem bastante banda boa que tá conseguindo gravar seus trabalhos aí por causa do Financiarte, né? E também a Honey Bomb, que tá dando um suporte bem bacana aí para muitas bandas, e tem várias legais aí no selo, né? Até a Catavento aí já teve algumas vezes aqui. Sim, né? A gente recebeu a Maga Barata também essa semana, que toca amanhã lá na Casa de Cultura. Isso. Né? E como é que foi o lançamento hoje lá? Foi no meio da rua ali mesmo? Isso, foi ali na Travessa, né? Travessa dos Cataventos. Isso, e foi muito legal, assim, a experiência. Eu já conhecia, né, a Casa de Cultura Mário Quintana. E nunca tinha imaginado tocar naquele local, assim, e eu achei muito bacana, assim, porque tem bastante movimento de pessoas, assim, se inserem no cotidiano mesmo, acaba pegando bastante galera, assim, e acho que o pessoal gostou. E foi uma escolha de vocês mesmo fazer esse lançamento ali? Como é que pintou essa oportunidade de tocar ali? Uhum. Olha, a gente deu uma conversada ali com o pessoal da Casa de Cultura Mário Quintana, assim, a gente chegou à conclusão que agora no final do ano, assim, nesses dias aí que a gente estava querendo fazer, seria a melhor opção mesmo. Legal. Vocês gravaram no estúdio de vocês, em Caxias? Com a produção de vocês mesmos e também do Carlos, né? Isso, do Carlos Balbinotti, da Noise, produtora de áudio. Aham. Uhum. E gravaram dentro do estúdio de vocês. Isso, a gente tem uma casa de bem velha de madeira, assim, que a gente costuma ensaiar lá na zona rural de Caxias, e a gente sai faz uns 6 anos lá. E a gente sempre quis gravar ao vivo, assim, então. Mas a gente pensava, vamos gravar no estúdio normal, assim. E o Carlos sugeriu a gente gravar naquela casa, assim, que a gente já tem tanta experiência e carinho, e foi muito legal no final das contas. Legal. E o álbum já tá na internet, né? Isso, o álbum já tá na internet. Pra ouvir, tá no nosso Facebook ou também no SoundCloud ali, da Honey Bomb ou da Mindgarden. Uhum. E como é que tá repercutindo? O pessoal tá baixando, o pessoal de Caxias, tá só os amigos, tá só os parentes por enquanto, como é que tá? Ah, os amigos e os parentes sempre dão um apoio, assim, né? Mas tem um monte de gente nova, assim, que tem dizendo que gosta e tal. A repercussão tá bem bacana. E a gente tá conseguindo o nosso objetivo, assim, de espalhar, né, esse nosso trabalho aí. Tá bem legal. Beleza, vamos ouvir mais uma, então? Vamos sim. O que a gente vai curtir agora? A gente vai ouvir a música que faz o título do álbum, é a Celofane. Legal, vamos curtir, então, o Jardim da Mente, Mindgarden, aqui no Radar. Stuck in a corner,
just a breeze. Then someone told me something to think about. All of your worries will be burned to the ground by the sun. Estamos de volta com o Radar aqui pela TVE. Eu estou recebendo a galera aqui do Certo Vestibulares, que está com a gente nessa empreitada, dando dicas para o vestibular da URGS 2016, que acontece agora em janeiro. Eu estou com o Eduardo Goldani, professor de Química e também professor de História do Brasil, Newton Colombo. Tudo bom, pessoal? Tudo bem. Tudo bom, tranquilo? Tudo certo. Vamos começar por Química. Química, prova de Química. Como é que ela é dividida, basicamente, professor? Bom, gente, a prova de Química ela é uma prova super bem estruturada, onde os conteúdos tradicionais do ensino médio eles são sempre abordados de uma maneira bastante direta, né? Então, a dica que fica para o pessoal aí que está fazendo essa revisão antes do vestibular é que eles deem uma olhada em conteúdos que abordem, por exemplo, ligações químicas, cálculo estequiométrico, soluções, cálculo de concentração comum, concentração molar, além de outros conteúdos que também geralmente caem na prova, como eletroquímica, pilhas e eletrólise, sem falar também de química orgânica, né? A URGS, ela geralmente traz de 3 a 5 questões de química orgânica. Então, para a gurizada que está dando esse gás final agora aí, nessas últimas semanas, dá uma focada aí, pelo menos em química orgânica, né? E nesses conteúdos que eu falei há pouco, né? Eletroquímica, soluções e ligações químicas. E aquelas situações de químicas do cotidiano podem cair também. Exatamente. Né? A URGS, ela vem trazendo, nos últimos anos, questões trazendo situações do dia a dia. Por exemplo, o uso de lâmpadas de sódio, a relação de elementos com a sua aplicação em dispositivos como baterias de celulares. Então, a química do dia a dia, como a gente diz, a química do cotidiano, ela vem sendo abordada nos últimos anos de maneira
bastante frequente. E história do Brasil, professor? O que a gente pode esperar? Quantas questões? O que o pessoal precisa se preparar? Acontecimentos mais contemporâneos? A prova de história do Brasil, normalmente, ela traz umas 12 questões de história, 12 ou 13 de história do Brasil. Ela tem esse padrão de ser bem dividida, né, a prova de história. Em relação a questões de atualidades, a URGS não costuma cobrar muito na parte de Brasil, atualidade. Ela normalmente vai até ali o período da ditadura militar. E, na atualidade, ela fica na história geral. Aí, dentro de Brasil, assim, os conteúdos que mais caem são do século XIX e século XX, geral também. É, tem essa característica de perguntar muita coisa da contemporânea. E um dos assuntos que mais caem, por exemplo, é a questão ali da Era Vargas. É, que é um período bastante significativo, um período de mudanças históricas, o Getúlio Vargas centralizando o poder, adotando medidas na questão econômica, dando atenção à industrialização, e na questão social, sendo um governo populista que procurou atender algumas demandas da classe trabalhadora urbana e tentou, claro, controlar essa classe trabalhadora, trazer para o baixo da saia dele e, ao mesmo tempo, depois endureceu no golpe do Estado Novo, transformando esse regime praticamente numa ditadura, perseguindo a oposição e transformando ele numa figura como o pai dos pobres, o pai dos trabalhadores. Legal, professor. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado. Hoje nosso tempo está curto, mas enfim, a gente vai ficar com o pessoal do Certo Vestibulares até o início do vestibular da URGS. Ali naquela semaninha antes do vestibular, a gente vai dar um intensivo aqui, trazendo muitas dicas para a nossa audiência. Obrigado, professor. Muito obrigado. Valeu, valeu. E a participação das mulheres em um gênero que já foi comandado por homens vem crescendo e aparecendo aqui no estado. Conheço o projeto Junção das Gurias, um coletivo feminino composto por MCs gaúchas, que lança sábado sua primeira coletânea. Curte aí. Peço com licença pra chegar na sua casa. Como borboleta só voam porque tem asas às vezes. Solitário ou embolados, aqui eu peço salve, salve, salve pros chegados. Quero falar de nós. Daqui, como é que se formou esse coletivo de MCs, meninas? Na verdade, esse trabalho já tem sido desenvolvido desde 2013, né? A gente fez várias atividades juntas, assim. Em Porto Alegre e em outros lugares do estado. Então, o Junção das Gurias, ele se só concretizou, porque ele já vem sendo desenvolvido, foi Junção das Minas, foi Fervo Cultural, ele teve várias roupas antes de chegar nesse Junção das Gurias. A coletânea Junção das Gurias, número 1, ela é formada por um ou dois sons de cada MC ou grupo. Eram trabalhos que elas já tinham, algumas já tinham em CD físico, mas essa coletânea vem para a gente juntar o som de cada uma. Ainda não tem nenhum, nessa primeira edição, não tem nenhum som em parceria, mas na segunda, com certeza, vai ter um som em parceria. O que nos une, né? Nós somos muito diferentes. A Vanessa tem todo esse link das tatuagens, do grafite, um peso das mulheres do rock, né? Eu já sou toda afro, já não tenho toda essa característica do rock, mas ligada principalmente ao movimento negro. A gente tem a Liene, que é litoral total. E tem a Dani, que é skatista, e outras meninas que cada uma tem suas características, né? E isso faz com que a gente seja tão diversa e, ao mesmo tempo, tão igual, que é a questão do hip hop, né? Que é a força que a gente tem de estar resistindo num movimento, numa sociedade, na verdade, tão machista e que tem essa dificuldade de abrir espaços. Então, nós criamos os nossos espaços, criamos as nossas coisas, né? E é isso que nos une, assim, esse amor que a gente tem pelo que a gente faz. Apesar de mim, no anos, permaneço na peleia e na conduta. Eu sei bem qual é minha luta e tem vários na disputa. O objetivo? O objetivo é a gente fomentar o protagonismo feminino dentro do hip hop. É unir as mulheres, essas mulheres que já têm um trabalho fixo aí e essas mulheres que estão chegando, e empoderar, né, mais mulheres, incentivar as mulheres no hip hop, e também trata-se de uma questão profissional, né? Não podemos comparar a nossa correria com a correria de um homem, né? A gente tem os filhos pequenos, então tudo isso vai fazendo com que as coisas sejam sempre mais difíceis para nós, né? Isso é uma questão institucional, é um machismo institucional. Não diretamente vão dizer na tua cara que tu não pode estar ali, ou que a gente não pode estar fazendo coletânea. Mas essas barreiras, né, a meritocracia não funciona. Então é basicamente isso, né? Se vacilo, se não embaça, rateou o tempo, passa, me levada, grafite, traça, no tag armada, caneta que vai. É legal dizer que a gente está fazendo independente, sim.
Quem não levou fé vai levar mais fé depois que vê o material físico na mão, que vê a festa sair. Não é panela, a gente está fazendo, é um movimento que a gente está fazendo aberto. E eu espero, sinceramente, que empodere mais mulheres e que se unam cada vez mais, porque é o caminho, né, da valorização, né, da mulher dentro do hip-hop, da cultura hip-hop. E com certeza, a junção das gurias é um momento único, assim, na cena. Por outro lado, tamo aí aliado, tô num esquema bolado, meu rap é representado. Rap gaúcho de saias, mina não deixam falha. Minha rima é navalha que sai cortando os canalha. Disposição tem de monte, minha junção não é bonde. Eu não nasci aqui ontem, neguinha que não se esconde. Eu tenho meu moleque, eu que assino cheque. Na minha casa eu mando, não divido meu CEP. Salve, salve Porto Alegre, salve, salve Rio Grande do Sul. Junção das gurias, isso aí. Tá aí, parabéns pela iniciativa na Junção das Gurias. E agora a gente vai seguindo de som por aqui. Depois do intervalo, o assunto é Feirão de HQs. Agora a gente segue de som com a Mind Garden. Sorrow that the world left you bring.
Estamos de volta aqui com o Radar pela TVE e agora o assunto é o segundo grande feirão de compra e venda e troca de HQs que acontece amanhã, né? Eu estou recebendo aqui o Fabiano Denardin, também o Ed Miller, ambos ilustradores, né? O Ed é ilustrador. Não, eu sou sócio da galeria. Sócio proprietário da galeria Hipotética. É isso, é lá onde vai acontecer toda essa função? Isso, essa é a segunda edição do evento, que é uma parceria que a gente faz com um grupo chamado Colecionadores de Quadrinhos dos Pampas. A gente abre o espaço da galeria para ter lançamentos de quadrinhos e o pessoal que quiser levar material para vender, trocar e divulgar o trabalho, assim, pode chegar lá na galeria e expor. Legal. Amanhã a gente já vai ter o lançamento, né, daqui do Ed. Vamos mostrar aqui em primeira mão, aqui, ó. Artworks. Esse é teu, né, Ed? É, isso é um livrinho de ilustração, que na verdade todo ano eu sempre acabo lançando um novo, né? Uhum. É um coletâneo de trabalhos que eu faço para quadrinhos, faço para jogos também, games. E a gente vai estar lançando também, né, o Tormenta, Desafio dos Deuses, uma edição especial do game, que foi lançada agora em março, a gente lançou ele, a gente ficou em dois anos de produção. E a gente tem uma edição limitada, que é em caixinha, porque a gente vende só digital. Então tem muita gente que gosta de ter a edição, né, na caixinha ali para guardar. E esse jogo foi desenvolvido aqui no Rio Grande do Sul? Foi desenvolvido aqui, eu sou professor da Universidade Fevale. Uhum. E a gente desenvolveu esse projeto lá dentro da Universidade Fevale em parceria com a Jumbo Editora. Então ele é um game que a gente fez um crowdfunding, foi em 2012. A gente começou a fazer e a gente fez o primeiro crowdfunding de game no Brasil, que deu um resultado bem bacana. E disponibilizou que a gente produzisse. E aí a gente lançou esse ano, agora em março, ficamos uns dois anos produzindo, mais ou menos. E aí agora a gente está lançando essa edição especial. Tanto o Desafio dos Deuses quanto o Artworks, a gente acabou lançando lá na Comic Con Experience em São Paulo. Ah, eu e o Fabiano, a gente estava lá. Que eu acho que é uma das maiores feiras de HQ do Brasil, se não a maior, né? Sim, um dos maiores eventos de cultura pop no Brasil. Uhum. E a galeria tem essa pegada de cultura pop também. A gente trabalha com ilustração, quadrinhos, fotografia e o universo de cultura pop em geral. A gente tenta fazer esses eventos para dar espaço para esse tipo de assunto. Vão ter outros lançamentos, além do Ed. Vai ter que eu ia perguntar. A partir das 2h30 é no sábado, não amanhã, né? Vamos corrigir. Não, é no sábado. É no sábado. A partir das 15 horas a galeria abre. A partir das 14h30, o pessoal que quiser trocar e ver o espaço pode chegar lá um pouco antes, mas a gente vai abrir às 15 horas para o público. Legal. Onde fica a galeria Hipotética, para quem galeria, não conhece? A galeria fica na Visconde do Rio Branco, 431, entre a Cristóvão e a Farrapos. Legal. Ali no quarto distrito, por ali. Isso. Também tem o Distrito Criativo, que chama lá, que é o bairro Floresta. Tem várias iniciativas, ateliês de artistas, coletivos. Tem vários espaços legais que estão com esse tipo de coisa. A Bolsa de Arte também fica do nosso lado. Vila Flores. Vila ali. Flores fica ali perto. Uhum. Esses lançamentos que tu comentaste agora, quais são? Que tu destaca, assim, vão ter vários, né? Sim. Vai ter o Fabuloso Quadrinho Brasileiro, que é uma coletânea que vai ter 5 artistas, o editor e o Rafael Coutinho, que é o dono da editora que fez a iniciativa e vai trazer o material. Vai ter Pétalas, que é do Gustavo Borges, da Chris Peter, são os dois aqui de Porto Alegre. Vai ter também Chance, da Samantha Flor, uma quadrinista de Pelotas que reside aqui em Porto Alegre. E mais alguns outros lançamentos também, além do Ed, que ele já apresentou. Legal, Ed. Pô, parabéns, cara. Esse aqui é para ilustrar mesmo, esse aqui é para colorir, né, cara? O pessoal sempre tira onda comigo. Tipo assim, pra colorir, não. Eu já aviso o pessoal, já prepara as canetinhas que agora vamos lançar mais um novo, né? Cara, esse aqui dá para fazer uma aquarela bonita aqui, né, hein, cara? É que são todas ilustrações a lápis, né, do que eu trabalho, sim, principalmente. Perfeito. E aí depois em Photoshop a gente corrige e colore. Então tem muita gente que gosta de ver o material cru, assim, vamos dizer, né? De poder ver como é que foi feito, finalizado. E aí é legal, é bacana, assim, porque o pessoal acaba vendo um lado B da produção, né? Que legal, cara. Parabéns, cara. Tá muito bonito mesmo. Parabéns pelo game também, né? Obrigado, tem vários games sendo desenvolvidos aqui no Sul, né? A gente tem alguns premiados até, inclusive. A gente já tem falado bastante sobre isso aqui. Cara, agradecer a presença de vocês e deixar o convite, né, para sábado na Galeria Hipotética, a partir das 15 horas. Quem quiser expor, quem quiser trocar, chega um pouquinho mais cedo. É isso, né, Fabiano? Isso mesmo, para pegar e garantir um espaço lá dentro da galeria. Valeu, Fabiano. Obrigado, Ed. Parabéns, parabéns. E a gente vai ficando por aqui. Amanhã estaremos em versão reprise, amanhã com a Maga Barato, outra banda de Caxias do Sul. E a gente vai encerrando por aqui. Eles têm show em Galópolis, bem lembrado. Bom, é bem lembrado. Em Galópolis, no domingo, a partir das 15 horas. E a gente vai encerrando com outra banda lá de Caxias também, a Mind Garden, que está lançando Celofane em primeira mão. Galera, obrigado pela presença de vocês. Obrigado aí por nos receber. Valeu, sintam-se em casa, sempre que quiserem aparecer, estaremos aqui, beleza? Valeu, então, vamos com a Mind Garden. Tchau, galera!
Sem voar, se joga.